列车终点站为天河客运站，本次列车终点站为天河客运站。The destination of this train is 天河 coach terminal. 下一站，武山。A experiência de ir pra China já começa na maratona, né? Até você chegar lá. Então, saí do Rio de Janeiro, peguei um voo pra São Paulo, esperei umas 3 horas ali, mais ou menos. Aí, peguei outro avião, fui pro país de Togo, que fica na África. Ali, esperei 1 hora e pouco, mas sem sair do avião. E de lá, aí fui pra Etiópia. Para mais uma conexão. E aí, galera, cheguei aqui em Addis Ababa, na Etiópia, fazer uma conexãozinha aqui de 4 horas em volta. Eu queria muito que tivesse mais tempo para poder reconhecer o projeto Skate aqui na Etiópia, onde eles fizeram uma a primeira pista pública aqui do país, só que infelizmente não vai dar tempo. É isso aí, a viagem continua. Pequim agora, depois de 36 horas dentro do avião, com algumas paradas. Tô nem acreditando, cara, que lugar lindo, cara. Só o aeroporto é muito style, cara. Isso aí. Chegando aqui na muralha da China, tá lotadão hoje, hoje é sábado. E eu vi nos locais aqui da muralha que tem bastante turista. Aqui chama Badaling. Só que tem outros lugares mais pra trás aí que é um pouco mais tranquilo de ir. Vamos conhecer aí, aproveitar uma das 7 maravilhas desse mundo.
sendo reconhecido aqui até na China, hein? Só que não. Hello. Greetings from Brazil. Esse cabelo dread aqui. Hello. E olho sem ser puxado faz sucesso. Hello. Say bye to camera. Pequim é uma cidade muito grande, muito populosa, fica bem difícil para se locomover, então foi mais para conhecer a Muralha da China. Aqui em Shenzhen, um dos principais picos de skate aqui da cidade, onde a galera se encontra, que são aqueles clássicos manuais que a gente vê muito nos vídeos aí, que apareceu do Lando Oliveira, Joey Brzezinski, e é um ponto de encontro aqui da galera, né, local, e é interessante a gente estar percebendo assim como uma cidade desse tamanho, né, cheio de pico bom para andar de skate, mármore para todo lado, tem poucos skatistas, né. Tipo, o skate ainda está se desenvolvendo muito, né? Porque a cidade aqui tem apenas 30 anos, né? É incrível também o jeito que ela cresceu, sabe? O jeito que a China vem desenvolvendo nesses últimos anos. A gente vê esses prédios aí megalomaníacos aí, tudo, né? Com várias luzes e tal. É bem louco isso. E vamos dar um rolê com a galera aí, interagir com eles aí para vocês conhecerem um pouco do skate local. Name? Mario. Here, I ski here almost 3 years. Skateboard just is kind of like a for fun thing, you know. It's for free. It's for freedom. Something like when something feeling boring, take your skateboard, go outside, just skate with your friend. It's gonna be really good. Right now in Shenzhen, this city is a new city, so many sports, and the skateboarding is new in China. And this city is new, so many sports.
and you can ski everywhere. And for the whatever security and for the people, this thing, the skateboarding is new, really new. It's something different thing. If you really skate in the street, the people are just watching you. Oh, so exciting to see they can skate here. Because we, I saw the one here, they filmed here, and we saw it. We skate together, and we play the football here. Really? Yes. Nice. So I like it because that feeling is really good. They're not just like a movie star. O lance da comida, né, que todo mundo pergunta, eles têm costume de comer bastante macarrão, tofu, bastante ave, alguns passarinhos que eles têm costume de comer, pato. Berinjela aqui, um guanzou, essa é boa, hein, nossa senhora, hein. A comida bem apimentada, então você tem que pedir para tirar, senão fica muito forte. E só para desmistificar a ideia que eles, que todo mundo acha que eles comem só cachorro e aqueles animais exóticos, eu não vi nenhum lugar que vendesse carne de cachorro, embora tenha. Encontrei também uma barraca que vendia os animais exóticos, né? Isso aqui acho que é besouro. Isso aqui é escorpião. Tá vendo? Vamos chegar. Ó, oh, aranha. Mas de... Finally find it, né? Olha aquele ali, mano. Tem cobra também, ó. As cobras. This is a barata. It's a roach. É o caso. Nossa senhora, velho. Ela comeu escorpião, minha gente. Muito o metrô deles funciona muito bem e você paga só o que você anda, né? Então você digita a linha e a estação e paga. Se for longe, você paga 3, 4 yuan, se for perto, até 2 yuan. Praticamente todos os lugares têm estação de metrô e um lugar e outro que não, que você tem que pegar um metrô e um ônibus, entendeu? Thank you.
Pion Ohasa. Aê! Pion Ohasa. Aí depois de Shenzhen, eu fui para Guangzhou, que fica uns 40 minutos de trem, então é perto. E é uma cidade mais antiga, né? Uma cidade com muita coisa para se fazer, muita coisa para conhecer também. É incrível também a preocupação que eles têm aí com a ornamentação da cidade, várias árvores, várias plantas, assim. Muito lindo isso, vários parques espalhados pelas cidades. Foi muito foda ter colado também na Canton Tower, que é a torre mais alta que tem na China. Ela tem 600 metros de altura. Olha o tamanho desses Lego aqui. Então foi demais aí também ter visto a cidade inteira lá de cima e ter tido essa experiência, né, cara? Muito linda, cheio de luzes, piscando e trocando de cor. Animal mesmo. Pico irado, que tem sempre uma galera andando. É a Universidade de Guangzhou, que aparece bastante nos vídeos. Bastante chão liso e muita borda de mármore. Perfeito. Que é o brother que tem um vídeo aqui e tá online, tá ligado? É uma coisa muito diferente porque ele deixa online o dia inteiro e vai mostrando um pouco do seu dia a dia, né? Ele deixa a câmera na session e é muito interessante porque a gente tá nessa era digital aí que tá todo mundo postando as coisas, só que ele não, ele tá online o dia inteiro e é muito louco isso porque é um passo a mais, né? Messi! Nice! Além da dificuldade da língua, as redes sociais na China são bloqueadas. Então, Facebook, Instagram, WhatsApp, o próprio Google mesmo é bloqueado. Para poder fazer funcionar, você tem que baixar um aplicativo que chama VPN. E aí você vai desbloquear no celular, mas a qualidade não é a mesma, né? Às vezes ele dá problema, desconecta. Então fica bem difícil. Então pessoal, tô aqui em Foshan, cidadezinha aqui do lado de Guangzhou, cidade onde o Bruce Lee treinava, seu mestre era daqui. Então tá aí um monumento em homenagem a isso. E essa praça aqui é demais, essa praça aqui eu não vi em nenhum vídeo ainda. Uma praça inteira de mármore. Muito foda mesmo essa praça aqui. No
certeza essa viagem pra China foi uma das coisas mais loucas que eu já fiz. Skateboard mais do que nunca, uma grande família. Você sabe que qualquer lado que você for, vai ter sempre alguém para compartilhar o rolê, uma ideia. Mesmo que não fale a mesma língua, a gente se entende. É uma linguagem universal mesmo. E quando você vai pro outro lado do planeta e passa a maior parte do tempo sozinho e se virando para achar uns picos e para poder se filmar, você vê que você pode chegar a qualquer lugar, né? Tem nada que te impeça. E mais do que manobras, é isso que motiva, né? Você tá conhecendo a galera, tá compartilhando um rolê, uma vibe. É isso que me inspira, tá desbravando aí vários lugares do Brasil e até do mundo. Era disso. Arrombado! É medicina viva, medicina viva. Medicina viva na cabeça ativa. Medicina viva, medicina viva. Medicina viva na cabeça ativa. Para não ter dois irmãos, pô, eu vou te apresentar. Estamos na China pra de skate e patinar. Adelmo sentou pra se refrescar. Cansado do rolê, que já vai acabar. Medicina viva, medicina viva. Medicina viva na cabeça ativa. E o calor aqui tá de matar. Parece Manaus 45, pode ir pá.